Olá a todos. Querido, ano passado, lá pelo início ou no meio, não sei exatamente, eu consertei esse cubo aqui. Ligaram o N220 sem chaveá-lo e queimou todos os saídas. Ele é de uma igreja. É o Ultrabass VX200. E o que acontece? O cliente disse que tá falhando. Ele não me explicou direito assim, disse que pega e não pega. Relato de cliente, né? Então eu vou tirar ele daqui, a parte do o módulo, o amplificador, para levar para a bancada. Ele é muito grande para levar inteiro lá para Meteoro. Eu já tirei o módulo de lá. E ele tá bem conservado, não tem nada. Pode ser mau contato nas chaves, né? Eu vejo assim, ó. Estou aqui. Meu amigo fez um comentário sobre o vídeo do resistor de emissor, em que ele ouviu em outra situação que pode diminuir o valor dele, não precisa ser tão alto. É verdade, querido. Agora você tem que modificar os outros parâmetros. Se você modificar só o resistor dentro da configuração, o pessoal da engenharia que colocou de 5 watts, não foi um Jumozan que fez isso. O que é que eu tenho? Eu tenho uma visão. Vamos imaginar que as informações sobre esse assunto aqui, elas cheguem até aqui. E eu tenho uma informação até aqui. O pessoal da engenharia que fez esse projeto aqui, eles conhecem até lá. Eles sabem o que poderia acontecer colocando um resistor de baixa potência, que na matemática dá certo, por isso que eles colocam de 5 watts, olha aí, colocam de 5 watts, porque existem outros pormenores. É claro que o pessoal da Ciclotron, eles estão querendo melhorar, diminuir preço, tá ruim, é ruim de produzir no Brasil, mas ou eles retificam o circuito da proteção, ou eles têm que voltar o resistor de 5 watts. Por quê? Aí queima esse resistor aqui. O curto continua. Queima esse transistor. Aí queimou esse transistor. Aí ele abre. O curto continua. Aí vai queimar esse outro aqui. Aí o resistor abre. Mas o curto continua. Vai queimar esse outro e vai numa reação em cadeia. Vai queimar muitos resistores. Você tem que lembrar disso. Você se senta na prancheta ali. É certo. Tá tudo certo lá. Agora quando você coloca aqui na placa em funcionamento. Esse pessoal aqui, eles saíram do curso de eletrônica e vieram projetar amplificadores? Não, querido. Esse pessoal aqui está há muito tempo no ramo. Então, desde 1900 lá para trás, entendeu-se que 5 watts dá para conviver com as intempéries, com as possibilidades que iriam acontecer no amplificador. Você coloca para 2 watts, que foi o... Eu julgo assim que é uma aventura, sabe? Eu não quero ridicularizar o pessoal da Ciclotron, eles são brasileiros. Eles querem fazer de tudo para melhorar e o brasileiro ele é inventivo. Agora tem que corrigir os outros circuitos, circuito de proteção. Bem, agora relativamente a esse aparelho aqui, eu não vejo assim. Eu vou ligar, colocar som e ver se acontece o que eles falaram. Vou ver se acontece o que eles falaram. Deixa eu preparar tudo aqui. Não estou identificando. Começando a pensar no alto-falante. We'll be right back.
lá examinar o alto-falante. Não estou vendo defeito, querido. Não estou vendo defeito algum. Tá aqui, ó. Tirar aqui. Cuidado aqui, senão eu vou meter um curto aqui, eu não quero fazer isso. Aqui. Não estou vendo defeito. Aumenta, filho. Aumenta. Tá bom. Baixa. Aumenta um pouquinho. Baixa. Baixa. Bem, querido. Coloquei o volume aqui. Não estou identificando o problema no aparelho. Olha. Deixa eu desligar. Acabei de ver uma coisa esquisita bem aqui, ó. Você tá vendo aí? Deixa eu desligar da tomada. Pronto. O que é isso aqui? Era algo que não deveria estar aí, né? Deixa eu pegar aqui no dedo. Sim, mas aí eu acho que teria queimado o fusível, né? Ou ela veio só para eu tirar isso daí para que não aconteça o pior. A gente e as nossas teorias, né? Nós temos essa mania de querer transformar em benefício. A gente que serve a Deus, a gente comete um erro. A gente sempre tenta dizer não. Há uma passagem que diz assim, que o que acontece com a gente vai nos beneficiar. Resumindo, vai acontecer o de bem ou de mal, a gente tem que dar graças a Deus. Mas aí a gente já incorre num erro de evitar a luta. A gente não luta porque a gente diz assim, não é da vontade de Deus. Aí a gente não luta diante do problema. É um erro que a gente incorre. A gente tem que lutar. Dizer que é da vontade ou não é da vontade não é uma simples situação e já vai resumindo. Ah, não é para lutar. A gente tem que lutar. O que é que eu vou fazer aqui, querido? Vou dar uma lubrificação na chave, fechar o aparelho e pronto. Bem, o cliente acabou de ligar. Disse para ele que eu fiz todos os testes. Eu vou montar o aparelho. Já ele vem pegar e leva. Se der realmente problema lá, eu peço que ele relate com mais acuidade, com mais precisão, porque testei tudo, lubrifiquei essa chave aqui, apertei. Vamos montar.